Poucas horas após ser derrotado pelo Cuiabá no estádio Nilton Santos, o Botafogo se reapresentou na manhã desta segunda-feira no Espaço Lanier, para iniciar a preparação para o confronto contra o Palmeiras quarta-feira no Nilton. Para esta partida, o técnico Lúcio Flávio poderá contar novamente com Vitor Sá, que cumpriu suspensão automática contra o Cuiabá, e deve retomar a posição ocupada por Luiz Henrique. Ele treinou normalmente nesta segunda-feira. Apenas jogadores que não foram titulares no domingo foram a campo, enquanto quem jogou mais de 45 minutos, fez trabalhos internos de recuperação. Diego Costa, que foi desfalque com uma entorse no tornozelo, não aparece no gramado nas imagens divulgadas pelo clube. Lucas Fernandes, recuperado já há alguns dias, treinou com o grupo e tem chances de ser relacionado. Compartilhe sua opinião nos comentários, e se você gostou do nosso conteúdo, não se esqueça de deixar seu like, se inscrever no canal e ativar o sininho para não perder nenhuma novidade sobre o Glorioso.